Câmara Municipal do Seixal tem vindo a investir na sua área operacional, nas diferentes áreas, e a área de higiene urbana tem sido uma dessas áreas. Não só no ponto de vista da questão do aumento da recolha de porta a porta, onde nos irá permitir fazer uma melhor separação dos resíduos e valorizar também aqueles que são os resíduos orgânicos. Já fazia antes a divisão dos resíduos. Portanto, é bom que assim seja, porque temos à porta, é mais fácil. É uma maneira de fazermos todos, que antes não fazíamos todos, com certeza. Esta é uma área privilegiada de intervenção da Câmara Municipal, não só ao nível do alargamento do sistema recolha porta a porta, mas também com a entrada de novos trabalhadores para esta área, com a aquisição de novos equipamentos e viaturas que permitem qualificar o serviço público prestado à população. Neste momento em que o município está a disponibilizar os contentores para a recolha porta a porta, falta a Amarsul acompanhar o município nesta área, porque esta é uma empresa que foi privatizada e desde que foi privatizada até hoje aumentaram os custos em 200%. Nós, os municípios, no geral, não sentimos isso, porque a Câmara Municipal incorpora na sua fatura boa parte destes custos que hoje em dia a Amarsul cobra a mais, prestando um serviço mais deficitário que aquele que prestava quando era uma empresa pública.